Olá, gente, chegamos com o canal Chuvezinho Sertão novamente. Alguns dias sem se apresentar aqui, as chuvas deram uma diminuída, mas voltou as chuvas. Uma frente fria na Bahia também provocando chuvas na Bahia, na região mais ao sul do Nordeste. E também vamos conferir nesse vídeo as chuvas desse dia 24, que voltou a cair na região norte do Nordeste. Então nós vamos conferir algumas chuvas aí na região baiana e também na região norte do Nordeste. Então, do dia 22 ao dia 24, as chuvas que aconteceram no Nordeste, enviado pelos internautas. Chuva aqui em Seabra nesse exato momento. Chuvinha boa, graças a Deus. A todos meus amigos, chuva de Pernambuco. Olha aí como é que tá Santa Cruz. Santa Cruz do Capibaribe, tá assim. Olha aí, pro lado da Taquaritinga do Norte aí, ó. Hã? Não. Negócio melhorando aqui no Cariri Paraibano. Melhorou no final da tarde, tá vendo, galerinha de chuva no sertão? Agora corre água no chão, viu? Graças a Deus. Olha lá o balde lá, já encheu já, tá vendo? Vocês estão vendo? Não tá caindo nem um balde mais, da potência tão grande que tá na bica agora. Deus é muito bom, viu? Obrigado, Jesus. Nós tava precisando.
vindo chuva, já vai umas meia hora de chuva em Campina Grande. Chuva boa, muita chuva. Chuvinha gostosa aqui na cidade de Panguaçu, já durante o dia já passou várias pancadas de chuva, voltando a chover depois de alguns dias sem chover. Nós podemos observar aí já o montante de água aqui já na rua, a cidade já bem banhada, goteiras por todos os lugares aqui, a gente vê, as imagens não estão muito legais, mas a gente pode comprovar aí a boa chuva que cai aqui no município de Panguaçu, Rio Grande do Norte, Vale do Açu. Graças a Deus. De bicicleta se arrastando na pista. Muita chuva aqui em Lagoa Seca, pessoal. Isso é uma riqueza. Olha, tudo no tempo de Deus.